graça e a paz de Jesus Cristo, que excede a todo entendimento, guarde a sua mente e o seu coração, protegidos contra toda angústia, contra toda tristeza, contra todos os males. Hoje, quero trazer para você uma palavra de Deus ao seu coração, da sua família, baseada em 2 Crônicas, capítulo de número 20. Uma batalha que houve entre o rei Josafá, o rei de Israel, e alguns reinos inimigos. O texto que eu quero ler está no verso de número 17 do capítulo 20 de 2 Crônicas. Nessa batalha não tereis que pelejar, portai-vos, ficai parados e vede a salvação do Senhor para convosco. Esse texto fala de livramento, o livramento de Deus para as nossas vidas, aquilo que Deus de fato tem trazido para mim, para você, tempo de livramento. O Senhor Jesus mesmo disse em João 8, verso 32, e conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Quando nós conhecemos essa verdade, e a verdade é Jesus Cristo, nós ficamos libertos, libertos dos medos, das angústias, das tristezas, de tudo aquilo que pode apavorar a nossa mente e o nosso coração. Nesse texto que lemos, 2 Crônicas 20, o rei Josafá, rei de Judá, ele estava enfrentando um momento turbulento da sua vida, do seu reino. Ele ficou sabendo que uma grande multidão vinha guerrear contra a nação que ele era rei. E ele então, claro, fica com medo, fica apavorado. Sem saber o que fazer, ele trava um diálogo, uma conversa com Deus. E nessa conversa ele expõe tudo que estava dentro do seu coração. Porque é importante que quando a gente for falar com Deus, a gente fala de todos os nossos sentimentos. Tudo aquilo que está dentro da nossa alma, que nós possamos falar de todas as nossas preocupações, nossas angústias, nossos medos, mas também de nossas alegrias, daquilo que nós desejamos da parte de Deus. Aí o rei Josafá vira para Deus e diz: Senhor, eu estou com medo. Estou com medo. Eu não sei o que fazer, mas os meus olhos estão postos em ti. Olha, estou com medo. Não é feio, não é vergonhoso a gente dizer dos nossos medos, daquilo que preocupa a nossa alma, especialmente quando a gente está falando com quem pode nos ajudar e, sobretudo, com Deus. Se eu não sei o que fazer, mas os meus olhos estão postos em ti. Talvez esse seja um momento da sua vida que você está na situação do rei Josafá. Você está com medo quanto ao seu futuro, está com medo quanto ao futuro da sua família, você não sabe o que fazer. Você está desesperado, não sabe se vai para a direita, para a esquerda, mas o mesmo conselho eu te dou. Olhe para Deus, assim como fez o rei Josafá. Deus vai vir ao seu encontro e ao seu socorro. E Josafá disse: Senhor, o Senhor disse tudo o que nós pedimos ao Senhor, o Senhor vai nos dar. E então Deus chamou Josafá e disse: Josafá, não precisa temer. Pare. Veja o livramento que eu vou trazer para você, para o seu reino e para Israel. Você não precisa ter medo no coração. Deus é poderoso para acalmar o nosso coração, poderoso para acalmar a nossa alma. Que nessa hora, nessa palavra, nesse momento, que Deus acalme o coração e tire todo o medo, todas as angústias, tudo aquilo que você não sabe o que fazer, deixe Deus te direcionar. O profeta Isaías diz o seguinte: você vai ouvir uma voz detrás de ti dizendo, esse é o caminho, andai por ele. Deus vai te mostrar sempre o caminho pelo qual você vai seguir, pelo qual você vai andar. Quando Josafá diz: estou com medo, não sei o que fazer, meus olhos estão postos em ti, Deus diz: eu vou te dizer o que fazer. Porque esta batalha, essa guerra, não é sua, essa guerra é minha. Por isso eu digo a mesma coisa para você. Essa luta, esse medo, essa dificuldade que está enfrentando, não é sua. Entregue nas mãos de Deus. E Deus vai trazer o livramento que você quer. Aí Deus deu a estratégia ao rei Josafá. E disse o seguinte: olha, nessa batalha não precisa usar armas. Você vai preparar o seu exército, não com armas para guerra, mas vai preparar cantores.
vai preparar uma banda de música, coloque à frente do exército e coloque esse povo para cantar e dizer que o Senhor é bom e a sua misericórdia dura para sempre. Você vai me dizer, mas isso é maluquice. Como pode enfrentar um exército de mais de 100 mil homens apenas cantando? Mas não era um canto qualquer. Era o Senhor é bom e a sua misericórdia dura para sempre, exaltando esse poder de Deus. Sabe o que aconteceu? Quando os cantores, à frente do exército, começou a louvar, a Bíblia diz que um exército de mais de 100 mil homens foi desbaratado, porque Deus guerreou a guerra do rei Josafá. Deus guerreou aquela batalha e colocou os inimigos para correr. E Deus pode fazer a mesma coisa com você. Colocar os seus medos para ir embora, seus inimigos para desaparecerem. Colocar paz no seu coração e dizer, essa guerra é minha, não é sua mais. Então os inimigos se espalharam e foram embora apenas com cânticos de louvores. Aprenda na hora da luta, os problemas, os medos, naquele momento que você não souber o que fazer, aprenda a louvar o nome de Deus. Aprenda a glorificar o nome do Senhor, porque o louvor também liberta. O louvor é uma bênção de Deus nos nossos lábios. Reclamar não resolve o problema. Chorar até ameniza a dor da nossa alma, mas também não resolve o problema. Mas com toda certeza, dizer, Senhor, eu não sei o que fazer, estou com muito medo, mas os meus olhos estão postos em Ti. Quando a gente fala dos olhos estarem postos em Deus, é sinal que eu estou esperando que de Deus venha a minha resposta. É quando eu já não tenho mais saída, é quando eu já não tenho mais solução, quando as armas que eu uso já não são suficientes para vencer a guerra, para vencer a batalha. Quando eu digo colocar os olhos em Deus, é quando não tem mais uma saída humana, é quando os recursos humanos também falharam, é quando a saúde, é quando a doença parece que vai vencer. Quando eu coloco os meus olhos em Deus, é quando toda esperança na terra tiver perdido, toda esperança nos homens tiver falhado, então eu digo, Senhor, os meus olhos estão postos em Ti, estou esperando apenas o Teu socorro, estou esperando o Teu livramento, e pode ter certeza absoluta, Deus vai vir ao seu encontro, porque quem olha para Deus, quem espera em Deus, não será decepcionado. Não será decepcionado, não importa o tamanho dos seus medos, não importa o tamanho dos seus inimigos, quão grandioso seja o exército que se levanta contra você. Não, maior é o Deus que é Criador dos céus e da terra. Ele é superior a tudo e a todos. Então Deus acalmou o coração de Josafá, Deus vai acalmar o seu coração. Deus venceu os inimigos de Josafá, Deus vai te dar vitória também sobre os seus inimigos. Deus tirou todo o medo do coração de Josafá. Deus vai tirar o medo do seu coração. Quando Josafá não sabia o que fazer, Deus disse, faça isso, louve, cante, adore. Convido você e sua família também a adorarem a Deus nesse momento de lutas e de dificuldades. E pode ter certeza absoluta, a sua vitória já está a caminho. Porque quem batalha a sua guerra é o Senhor nosso Deus. E o Deus vivo jamais perdeu uma batalha. Você também não perde quando anda com Deus. Espere em Deus, veja o livramento de Deus, porque a vitória já chegou em sua vida e para sua família. Portas fechadas se abrem e aquilo que parecia impossível vai acontecer na sua vida. Portanto, em nome do Senhor Jesus Cristo, eu declaro que a bênção de Deus alcance a sua vida, seu lar e sua família. Acalme o seu coração, porque a bênção de Deus está sobre você e sua família. Deus te abençoe.